Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. Galera palmeirense, está começando mais um vídeo no canal Verdão Campeão, onde você, torcedor, tem voz e vez aqui no canal. E antes de iniciar aqui as notícias, eu quero mandar um grande abraço aqui para o Neto de Santa Rita da Paraíba. Tamo junto, Neto. E um grande abraço aí para a galera do Café Galo. Olhe bem, galera do Café Galo, Negão da Casa Verde, tá mandando aí um grande abraço para vocês, especialmente aí para o Wesley de Monte Claro e o Ranço. E um grande abraço do canal Verdão Campeão também aí, a toda a galera aí do Café Galo aí. É nós, tamo junto. Então, galera palmeirense, é o seguinte, a notícia aí que está bombando aí é a troca entre Casares e Gustavo Scarpa. E muitos torcedores aí estão animados com essa troca. Alguns não acham justo, acham que o Scarpa tem que continuar no Palmeiras, que não querem o Casares no Palmeiras, mas tem muitos torcedores que estão muito animados com essa troca. Só que a notícia que vamos passar agora é porque a gente pensava que era o Atlético Mineiro que queria fazer essa troca, mas não é. É o Palmeiras que quer fazer essa proposta para o Atlético Mineiro. Olhe bem, Palmeiras prepara a proposta para trocar meia por jogador do Atlético Mineiro. O meia equatoriano não deve renovar com o Atlético Mineiro e o clube tenta negociá-lo antes que ele assine de graça com uma nova equipe. O Palmeiras prepara uma proposta de troca envolvendo Casares e Gustavo Scarpa, o que deve ser visto com bons olhos pelo clube mineiro, que deve mesmo procurar um substituto para a vaga do meia Casares. Scarpa é bem visto no Palmeiras como um jogador de grande potencial, mas ainda não conseguiu convencer o técnico Vanderlei Luxemburgo de que pode ter uma vaga entre os titulares. O treinador parece ter preferência por Lucas Lima para a posição e Casares chegaria para competir pela vaga. Já no Atlético, Scarpa teria mais espaço e seria peça fundamental no setor de armação, como foi no Fluminense quando viveu seu melhor momento na sua carreira. Então, galera palmeirense, e aí? O que é que vocês acham sobre isso? Sobre essa troca aí, o Palmeiras vai sair ganhando? Eu acho que o Casares é um grande jogador. E se ele vir focado, se ele vir pensando em ser campeão, se o Vanderlei conseguir colocar ele no caminho certo, ele tem tudo para arrebentar no nosso Palmeiras. Então, vamos ouvir aí a galera, porque tem muito torcedor animado com essa notícia. E tem uns também que não querem que o Casares venha para o Palmeiras. Então, hoje eu vou soltar aqui 9 áudios de uma vez. Eu vou tentar aí comentar pouco para ver se o vídeo fica mais curto. Então, vamos soltar aqui o primeiro. Vamos lá. Olá, meu amigo Jean do canal Verdão Campeão. Aqui quem fala é Erinaldo, de Ribeira do Pombal, na Bahia. Tamo junto, Erinaldo. Eu quero dar a minha opinião sobre esse respeito do jogador Casares. Se eu fosse o Palmeiras, não queria casar nem de graça, tá entendendo? Jogador problema, a prova tá aí, ó, jogando futebol em plena quarentena, pegou o Covid-19. Eu acho que tá na hora da torcida palmeirense valorizar mais nossos atletas. O Rafael Veiga, vários times do Brasil querem o Rafael Veiga. Ele teve alguma sequência, mas ele precisa de mais sequência. E o Gustavo Scarpa é um jogadorzaço. Vamos valorizar nossos jogadores, entendeu? Casares é problema demais. Problema demais. É tanto problema que o atleta não quer nem renovar com ele. Então, quando a gente vê esses vídeos em vários canais falando sobre uma troca de Gustavo Scarpa por Casares, se eu fosse Palmeiras, eu não queria Casares nem de graça, entendeu? Um abraço de Erinaldo aqui na Bahia. Um grande abraço aí para o Erinaldo da Bahia, tamo junto e é nóis. Olhe bem, só porque o cara pegou o coronavírus, o cara não presta mais, o cara vai desaprender a jogar bola porque pegou o coronavírus. Muitas pessoas estão pegando coronavírus, meu amigo Erinaldo. Eu acho que não tem nada a ver aí essa questão aí, todo mundo aí está exposto a pegar esse vírus. Isso acontece, e ele vai curar com certeza. Mas eu respeito sua opinião.
Você entende que o Rafael Veiga tem que ter mais sequência no Palmeiras? O cara já está no Palmeiras aí há mais de 2 anos, teve muita sequência, muitas oportunidades e até o momento não conseguiu jogar o que a gente esperava do Rafael Veiga. Então, na minha opinião, eu acho que essa troca iria ser muito boa para o Palmeiras se fosse com o Rafael Veiga. Aí sim eu concordaria 100%. Mas, pelo Gustavo Scarpa, pelos últimos jogos, pelos últimos tempos que o Gustavo Scarpa está no Palmeiras, parece que o jogador está desgostoso, está desanimado com a camisa do Palmeiras. E parece que ele não quer jogar bola no nosso Palmeiras. Então, essa troca aí seria uma boa para os dois. Porque o Cazares não está muito bem no Atlético Mineiro e o Scarpa não está muito bem no nosso Palmeiras. Então, novos ares, novo ambiente seria uma boa aí para os dois jogadores, né? E as duas equipes aí poderiam sair ganhando com essa troca. Scarpa lá no Atlético Mineiro e Cazares no nosso Palmeiras. Mas respeito sua opinião, mas só não concordo com Rafael Veiga, que tem que ter mais sequência do que ele já teve. A gente vai esperar até quando o Gustavo Scarpa, o Rafael Veiga dá a volta por cima. Quando é que o Rafael Veiga vai dar a volta por cima no nosso Palmeiras? Tá meio complicado, viu? Então um grande abraço aí para o Erinaldo, tamo junto e é nóis. E vamos para o próximo áudio. Jean, a respeito da troca, boa noite, aqui é Lincoln de João Pessoa. Tamo junto, Lincoln de João Pessoa. Troca aí entre Cazares e Gustavo Scarpa, eu acho uma boa troca, Jean. Pra mim, na minha opinião, acho uma boa troca aí. Cazares, eu vi o Cazares jogar pelo Atlético Mineiro um futebol bonito. Eu acho que o Palmeiras sairia ganhando nessa troca aí. E outra coisa, Jean, o que eu quero dizer é que a torcida do Palmeiras poderíamos, depois que passar essa situação aí da epidemia aí, nós podíamos reunir, os torcedores podiam se reunir na frente do CT do Palmeiras para cobrar a vinda de um retiro. Podiam os torcedores fazer uma campanha aí, reforço o que eu já falei o dia desse através da sua live. Seu programa aí, Verdão Campeão, para a torcida pode se reunir para fazer uma manifestação pedindo a volta do Valdívia. Se a torcida fizer isso, o Palmeiras vai ter que trazer. E boa noite aí para você, Jean, do canal Verdão Campeão, e boa noite para os companheiros do canal Verdão Campeão. Fiquem com Deus, que Deus abençoe todos nós. Tchau, Jean. Que Deus abençoe aí no canal. Amém, meu amigo Lincoln de João Pessoa, um grande abraço para você, tamo junto e é nóis. Olha aí, mais um torcedor aí que concorda com a troca aí do Scarpa com o Cazares. E sobre a campanha que você falou aí para trazer o Mago de volta, eu acho o seguinte, na maioria dos protestos que tem lá no CT do Palmeiras, é a Mancha Verde que faz, né? A gente, é raro ver um protesto da torcida povão do Palmeiras, a torcida normal do Palmeiras, é raro isso acontecer. Então, sabemos que a Mancha Verde está vendida para a Leila Pereira. E a Leila Pereira não quer o Mago Valdívia no nosso Palmeiras. Então, esperar um protesto da Mancha Verde para trazer o Mago Valdívia de volta para o nosso Palmeiras, a gente pode descartar isso daí, né? Agora, se a torcida povão se juntar, os torcedores que apoiam a vinda do Mago Valdívia, se esses torcedores se juntar e marcar aí um protesto aí lá no CT do Palmeiras, logicamente, quando tudo isso acabar, né? Não é hoje. E fazer um grande protesto, até nos jogos do Allianz Parque, todo mundo cantando numa única voz só, volta Valdívia, levando cartaz, alguma coisa nas redes sociais também. Com certeza a diretoria do Palmeiras vai ter que repensar aí a volta do Mago Valdívia. Mas esperar da Mancha Verde, pode ter certeza que a Mancha Verde não vai fazer isso, protesto para o Mago Valdívia voltar, né? Porque a Mancha Verde está vendida junto e misturada com a Leila Pereira. E a Leila Pereira já deu declarações aí que tem que olhar para frente. Acha que o Mago Valdívia é coisa do passado
e não é para vir mais pro nosso Palmeiras. Tá de brincadeira, hein, Leila Pereira? Tá de plena sacanagem. Então, muito obrigado aí ao Lincoln de João Pessoa. Tamo junto, é nóis. E vamos para o próximo áudio. Boa noite, Jean. Meu nome é Carmelita. Carmelita? Estou aqui de Cumbica. E eu acompanho muito. Eu sou palmeirense desde os tempos da primeira, da segunda academia, não sabe? Eu acompanho muito o nosso Verdão, glorioso Verdão, de Ademir da Guia, Leivinha, Dudu, César e todos aqueles jogadores maravilhosos que já passaram pela academia. Eu queria dar uma opinião sobre esse rapaz que o Palmeiras está querendo, esse rapaz lá de Minas, é Casares, né, o nome dele. Esse rapaz, ele está criando muitos problemas lá em Minas. Hoje mesmo eu fiquei sabendo que ele foi multado em 120 mil reais por conta de festa e descumpriu o isolamento social. Esse rapaz, eu acho que ele joga até bem, mas eu acho que ele, para ele vir aqui causar problema no nosso Palmeiras é muito desagradável, a torcida não vai querer uma coisa dessa, viu, meu filho? Mas é só uma opinião minha. Eu tô só falando o que eu vi hoje. Já é a terceira vez que ele é multado por causa de festa. Ele gosta muito de festa, de balada, viu? Eu não sei se ele ia cair no gosto aqui dos palmeirenses. E quando ele começar com essas coisas, ele vai se dar muito mal. Boa noite, fica com Deus, viu? É Carmelita aqui de Cumbica. Carmelita de Cumbica, um grande abraço aí pra você aí. É um torcedor aí que... de muitos anos da nossa história grandiosa do nosso Palmeiras. Já viu aí muitos títulos do nosso Palmeiras. Já teve muitas alegrias, já sofreu muito também e conhece muito do nosso Palmeiras. Seja muito bem-vindo aqui no canal Verdão Campeão. Pois é, a vinda do Casares, a gente corre o risco de passar por esses problemas, né? Realmente é um jogador baladeiro, um jogador que gosta de causar problema, é um jogador aí que já causou muitos problemas lá no Atlético Mineiro. Foi multado lá por balada, por descumprir aí as leis aí dessa quarentena, e foi multado aí de 120 mil. É o preço que se paga aí para trazer o Casares, é isso. Mas eu volto a dizer, como eu já falei aqui em alguns vídeos anteriores, eu acredito que com o Vanderlei Luxemburgo pode botar ele na linha. O Vanderlei Luxemburgo já treinou muitos jogadores do jeito do Casares, baladeiros, e colocou o cara na linha, e o cara jogou muito aí nos grandes times aí que o Vanderlei já comandou na sua carreira. Então, eu prefiro pensar sempre otimista, pensar sempre no lado positivo. Eu sou assim, com o nosso Palmeiras eu sempre vou pensar no lado positivo. Mas logicamente que a gente tem que se preocupar aí pela fama do Casares e pelos problemas que ele já causou lá no Atlético Mineiro. Mas vamos aguardar, né? Primeiramente a gente nem sabe se isso realmente vai acontecer, né? As segundas informações é que o Palmeiras está querendo trocar Gustavo Scarpa pelo Casares. Então vamos aguardar. Mas muito obrigado pelo seu áudio e fica à vontade para mandar o seu áudio quando você quiser. Vamos para o próximo áudio, vamos lá. Fala galera Alviverde de todo o Brasil, aqui o Renato Rolim que está falando aqui do Acre, município de Plácido de Castro. Gostaria de saber já a sua opinião sobre o Felipe Melo na zaga. Será que o Vanderlei Luxemburgo tem que manter ele na zaga? Eu acho que não é uma boa ideia. Renato do Acre. De volante. Gostaria de saber a sua opinião. Muito obrigado aí ao Renato do Acre. Um grande abraço para você e obrigado pela sua participação. Olhe bem, a minha opinião sobre o Felipe Melo, eu já falei aqui em alguns vídeos anteriores. Quando o Felipe Melo
foi jogar os seus primeiros jogos na zaga, eu fiquei com medo, eu fui contra, eu achei que não ia dar certo, achei que ele poderia aí causar aí muitos problemas, pelo que ele já causou jogando de volante, achei que não ia dar certo, mas ao passar dos jogos, eu fui vendo que ele foi se adaptando a essa nova posição, e no meu ver, ele está se saindo muito bem, e tem tudo para fazer aí uma grande dupla aí com o Gustavo Gomes aí, viu? E ser uma das melhores duplas de zaga do nosso Brasil. Hoje eu apoio 100%. Logicamente que a gente sempre vai ficar preocupado com o Felipe Melo, né? Porque a gente nunca fica tranquilo quando o Felipe Melo está em campo. Porque sabe que a qualquer momento ele pode chegar duro e poder ser expulso, né? A gente sabe também aí que o juiz aí sempre vão ficar de olho no Felipe Melo em cada entrada que ele fizer. Mas, até o momento, a minha opinião é que eu sou de apoio no Felipe Melo na zaga. Eu acho que ele vai render mais jogando de zagueiro do que jogava como volante. Então, muito obrigado aí ao Renato do Acre. E fique à vontade aí para mandar o seu áudio quando você quiser. Vamos para o próximo áudio. Boa noite, Jean. É, eu tenho uma opinião. Aqui é o Lenilson de Osasco. Tamo junto, Lenilson. Osasco, São Paulo. É, eu queria te agradecer, né, por você ter me colocado o meu nome aí no canal, aí, no grupo. Obrigado, Jean. Valeu mesmo. Agradecido. E outra coisa, Jean. Uma vez eu vi o Casares jogando no time do Atlético. E eu falei assim, puxa vida, por que não um jogador desse no Palmeiras? Certo? Eu só não esperava que a troca fosse pelo Scarpa. Eu também. Mas que tem que ser pelo Scarpa, que seja o Scarpa. Porque o Scarpa faz tempo que não joga pelo Palmeiras. Verdade. Então que venha o Casares em troca do Scarpa. Entendeu? Eu como palmeirense, eu vou aceitar essa troca. Eu vou aceitar essa troca. Tá? E eu acho que vai ser muito bom, viu, o Jean, se essa troca acontecer mesmo, vai ser bom. O Palmeiras, porque o Vanderlei Luxemburgo, ele tem autoridade de pegar um jogador que nem o Casares, botar no Palmeiras e fazer o Casares jogar muito. Quem lidou com o Edilson, capetinha lá do, que jogou com a gente, jogou lá no Corinthians, lá no, dos Gambás, e fez o cara jogar, ele vai fazer o Casares jogar sim, e muito no Palmeiras. E vai nos dar muitas alegrias ainda o Casares, se ele vier pro Palmeiras. Beleza, Jean? Queria falar pra você, quando, se você colocar esse vídeo aí no ar, você mandar um abraço pra meu filho Diogo Borges. Eu vou transmitir pra ele e ele vai ficar muito feliz. É palmeirense desde quando nasceu. Igual o pai. Diogo Borges, um grande abraço. Fica reclamando quando o Palmeiras perde. Às vezes nós estamos assistindo um jogo, eu e ele, eu começo a reclamar quando o Palmeiras não está bem. Ele fala assim, pai, você parece, como é que chama o técnico? Você devia ser técnico. Você não está vendo que o time não está bem, pai, que o time não está bom. Aí eu falo para ele assim, filho, ser palmeirense é um casamento sem divórcio. Verdade. É ida sem volta. Você falou certo. Beleza, Jean? Um abraço, boa noite e tudo de bom. Ó, a sua frase aí, ó, tá de parabéns aí. Gostei muito da sua frase aí, que ser palmeirense é um casamento sem divórcio. Vou aderir aí a sua frase, meu amigo. Você falou tudo, realmente é isso. É uma ida sem volta. Não existe você torcer para o Palmeiras e depois deixar de torcer. Isso não existe. Se existir, isso aí nunca foi palmeirense de verdade. E ao seu filho aí, Diogo Borges, aí, um grande abraço para você aí, Diogo Borges. Fique à vontade aí para você também mandar o seu áudio para estar passando aqui no canal Verdão Campeão, viu? Gosto demais de ver a criançada aí falando do nosso Palmeiras e debatendo também. Então, um grande abraço para o seu pai, Joalisson, e para o seu filho aí, Diogo Borges aí, palmeirense verde igual o pai. Tamo junto. E sobre o seu áudio aí, Joalisson. Pois é,
Eu também não esperava que era o Gustavo Scarpa, né? Por mim, poderia trocar até com o Lucas Lima, com o Rafael Veiga. Poderia trocar tranquilamente. Com o Scarpa, não. Mas, como você falou, já que é o Scarpa, pode ir. O Scarpa, realmente, no Palmeiras, não está rendendo mais o que a gente esperava que ele poderia render. A gente esperava muita coisa do futebol do Scarpa. E não aconteceu isso com a camisa do Palmeiras. E sobre o Vanderlei Luxemburgo, realmente é isso mesmo. Vanderlei Luxemburgo é um técnico experiente, é um técnico que sabe lidar com esse tipo de jogador. E com o Vanderlei Luxemburgo a gente sabe, né? Se não entrar na linha, não joga. O próprio Dudu agora, nessas lives agora que está tendo, ele mesmo falou, com o Vanderlei Luxemburgo é assim. Se você não fizer o que ele está pedindo, você não joga. Então, se o Casares vai vir para o Palmeiras para querer ser um grande jogador, ele vai ter que entrar na linha. É isso que a gente espera, né? Mas pode, a gente fica com o pé atrás do que aconteça com o Lucas Lima. Jogava muito lá no Santos, chegou no Palmeiras, até agora não jogou nada com a camisa do Palmeiras. Mas, como eu falei, eu sempre vou pensar no lado positivo e acho que a vida do Casares vai ser muito boa no Palmeiras e ele vai arrebentar nesse meio de campo do Palmeiras. Como você mesmo disse, já assistiu aí vários jogos do Casares e ele joga muita bola. Por que não o Palmeiras ter um meia como o Casares? Então, minha torcida é que ele venha e que arrebente nesse meio de campo do Palmeiras. Então, muito obrigado aí ao Joalice e ao seu filho, Diogo Borges. Um grande abraço para vocês. Vamos para o próximo áudio. Boa tarde, Jean, do meu canal Campeão Meu Verdão. Então, eu acabei de ouvir todos os áudios agora de sábado. Mais uma vez, eu vejo torcedores palestrinos dizendo que o Casares sonha em jogar no Corinthians. Eu já te disse isso, já mandei um áudio aí dizendo que a entrevista que eu vi não foi bem isso que o Casares disse. Lá uma moça, lá, sei lá, se namorada dele, perguntou se ele jogaria no Corinthians. Ele simplesmente disse. O Corinthians é um time grande. Quem que não gostaria de jogar no Corinthians e no Flamengo? Só isso que ele disse. Não disse que é um sonho. E agora ele dizendo que joga no Palmeiras? Coletividade palmeirense, vamos esquecer esse maldito aí que ele disse, porque não foi dizendo que sonhava em jogar no Palmeiras, e sim que ele jogaria no Corinthians, como também no Flamengo, que são times grandes, né? Como também ele joga no Palmeiras, que é um time grandíssimo, tá bom? A respeito daquela troca lá com o Grêmio, eu acho que poderia fazer um rolo, né? Vem o De Arreloeira lá e manda o Diogo Barbosa lá pro Grêmio. Um abraço, fica com Deus, meu amigo. Deus abençoe você e a família e a toda a coletividade palmeirense do nosso Brasil e do mundo. Amém, meu amigo. Muito obrigado pela sua participação aqui no canal. Olhe bem. Ele não falou o seu nome, é por isso que eu falo, ó. Mesmo você que já mandou o seu áudio aqui no canal, mesmo se você já passou aqui muitas vezes, mesmo assim, mande, diga o seu nome para eu sempre estar agradecendo aqui. Pois é, aí, ó. O rapaz aí diz que o Casares não falou que sonha em jogar no Corinthians. Simplesmente, ele disse que qualquer time grande aí, ele jogaria, né? Qualquer jogador aí, o jogador tem que ser profissional. Mas eu só não concordo que ele falou que o Corinthians é time grande, né? Pra mim, é time pequeno. E sobre essa troca aí do Diogo Barbosa também, eu concordo também aí com o Orejuela aí, seria uma ótima troca aí, viu? O Orejuela é um lateral aí com bastante potencial. Agora é aquela coisa, né? É jogador do Cruzeiro, né? Parece que todo jogador do Cruzeiro que vem para o nosso Palmeiras não dá certo. Todo lateral não dá certo no Palmeiras. Porque a gente já teve Egídio, Diogo Barbosa e nenhum deu certo no nosso Palmeiras. Realmente parece que é uma praga que vem lá do Cruzeiro, né? O único jogador que deu certo do Cruzeiro nesses últimos anos aí foi o nosso William Bigode.
E o Dudu, que já passou lá no Cruzeiro, né? Mas só que ele não veio diretamente do Cruzeiro. Mas o William Bigode veio diretamente do Cruzeiro e esse sim deu muito certo no nosso Palmeiras. Então, muito obrigado aí pelo seu áudio. No próximo áudio, diga o seu nome para eu estar agradecendo aqui. Vamos lá para o próximo áudio de hoje. Olá, Jean. Eu sou o Luizão, moro aqui em São José dos Campos. Sou palmeirense desde quando eu nasci. Tamo junto, Luizão. O Palmeiras hoje está entre os melhores do Brasil. E para ser o melhor, falta o camisa 10 e um camisa 9. Um atacante que chega e faz gol, que tem raça. Eu sou a favor da contratação do Guerreiro. Para mim, o Guerreiro é quase igual o Edmundo. Quase igual, é. E ele faz gol mesmo, chega junto, não está nem aí levar bordoada e chega junto. E pelo que eu vejo, o guerreiro está fácil de contratar. E um camisa 10, que a bola chega redondinha para os pessoal lá na frente. Porque hoje em dia, as bolas têm que chegar redondinha, né? Se não chegar redondinha, os caras não fazem gol, né? Tem essa ainda. E, então é isso aí, Jean. Boa sorte para nós, que são palmeirenses. E o Palmeiras tem tudo para ganhar muito título ainda esse ano. Pelo menos dois já tá bom demais se ganhar esse ano, porque já tá ótimo. No meio do ano, né? Isso aí, boa sorte para nós e obrigado. Tamo junto, Luizão. Eu que agradeço aí a participação de vocês. Ele falou aí dois títulos, tá ótimo, tá maravilhoso. Mas para mim, se o Palmeiras ganhar pelo menos um título esse ano, um Campeonato Brasileiro, uma Copa do Brasil, a Libertadores, para mim já tá maravilhoso, já tá bom demais, meu amigo. O importante é ganhar título. Só o Campeonato Paulista não. Se o Palmeiras ganhar Campeonato Paulista e Brasileiro, tá ótimo. Campeonato Paulista e Copa do Brasil, show de bola. Campeonato Paulista e Libertadores, meu Deus do céu, aí seria maravilhoso demais aí. Mas o Palmeiras ganhar só um título, pra mim já tá bom demais, meu amigo. Eu quero é comemorar título, quero ver o Palmeiras levantando taça. Quanto mais, melhor, né? Se conseguir ganhar Brasileiro, Libertadores, Copa do Brasil, tá perfeito, ano histórico que nenhum palmeirense vai esquecer na sua vida. E sobre as contratações que você falou, é isso mesmo que o Palmeiras está precisando. De um camisa 10, de um número 9 goleador. Eu só não concordo aí quando você falou aí que o Guerreiro aí é quase um Edmundo, né? Eu acho que você quis dizer assim na questão da raça, de ser marrento, essas coisas, né? Mas no futebol eu acho que o Guerreiro não chega muito perto do Edmundo, não. O Edmundo tinha mais habilidade com a bola, era mais goleador, ele era mais driblador. O Guerreiro sabe fazer gol. Eu também apoiaria a vinda dele no Palmeiras. E o que está acontecendo hoje em dia, parece que o centroavante de hoje em dia só sabe fazer gol se a bola chegar redondinha, né? O centroavante de antigamente, quando o cara é bom, a bola pode chegar de todo jeito, meu amigo, que o centroavante fazia gol, viu, meu amigo? Hoje, se a bola não vir redondinha, meu amigo, o centroavante de hoje está de brincadeira, né? Mas eu concordo com a contratação do Guerreiro. Seria uma ótima para o nosso Palmeiras aí. E eu tenho certeza que nesse time do Palmeiras aí, com a chegada de um camisa 10 e o Guerreiro lá na frente, o Guerreiro ia brincar, ia cansar de fazer gol com a camisa do Palmeiras. E o Palmeiras teria uma chance enorme aí de ganhar muitos títulos. Palmeiras contratando um meia e um centroavante, meu Deus do céu, essa equipe aí sobe muito de patamar. Então vamos ter fé, vamos esperar, porque as notícias é que o Palmeiras está tentando aí essas contratações. Então vamos aguardar para ver o que é que pode acontecer. Então muito obrigado aí ao Luizão pelo seu áudio e fique à vontade para mandar o seu áudio quando você quiser. Vamos para o próximo áudio. Olá, meu querido. Bom dia, Jean. Meu nome é Valentino, aqui do Circuito das Águas do Estado de São Paulo, na cidade de Serra Negra. Tamo junto, Valentino. Os vídeos, assisto 90% deles, que nem sempre a gente tem tempo, né? E não sabia desse zap aqui para participações, né? Mas eu vi ali a legendinha no seu áudio, no último áudio.
Então, eu estou mandando aqui minha singela opinião. Então, na realidade, eu discordo de algumas coisas. Por exemplo, que o Palmeiras ele não tem necessidade de um atacante. E também, na minha opinião, acho que a necessidade principal não seria os laterais. Se a gente procurar aí nos outros clubes, a gente vai ver que não tem lateral. Entendeu? Exceto o Flamengo aí, que tem um bom lateral, que é o Rafinha. O resto está tudo aí no mesmo nível. Então, os laterais do Palmeiras não são ruins. Tá? Não são também os melhores do mundo, mas também não são ruins. Acho que estou de acordo. Sim, um meio a gente poderia investir. De qualquer forma, com relação ao Valdívia, jogou muito mais bola que todos esses que nós temos aí. Entretanto, hoje, para trazer o Valdívia, eu traria com um contrato assim, de produtividade. O máximo que eu ofereceria aí. 50 mil por jogo, jogou um jogo ganha 50, jogou dois ganha 100, enfim. Nada de salário fixo, nada de nada. Tá ok? Essa é a minha opinião. A gente fala tanto de base, né, na verdade? A gente tem aí jogadores da nossa base que podem assumir essa posição. A gente não sabe nunca como estão, né, nos treinos, enfim. Mas antes de contratá-lo, dá uma oportunidade aí para essa garotada. Testa um pouco mais o Lucas Lima. Como disse o rapaz aí no áudio que eu ouvi agora de manhã, eu acho que o que faltou para nós aí em todo esse período, com exceção do Roger Machado, que eu achei que foi o melhor técnico de todos que nós tivemos aí, Roger Machado e Cuca, é técnico. Entendeu? E técnico hoje nós temos, na minha opinião. Acho que o Luxemburgo é sensacional, um cara que tem uma visão ampla de tudo, e eu tenho certeza absoluta que ele vai colocar o nosso time nos trilhos. Tenho certeza absoluta, absoluta. Enfim, para resumir, a única posição que eu contrataria hoje, na situação atual, hoje, seria um meia. Tá? Um grande abraço. Estamos aqui. Aguardando o Verdão voltar para a gente poder vibrar novamente. Até mais. Até mais. Muito obrigado aí ao Valentino aí de São Paulo aí. Muito obrigado pela sua participação. E fica à vontade aqui para você mandar a sua opinião sempre que você quiser. A sua opinião aqui sempre será respeitada. Olhe bem. Eu acho que se perguntar aí a toda a torcida palmeirense, qual é a contratação, qual é a posição que o Palmeiras mais precisa nesse momento? Eu acho que a maioria vai falar que é um camisa 10. Essa posição é a mais carente de todas. De todas. Não tem zagueiro, lateral, centroavante, não. É um camisa 10, de verdade. Faz tempo que o Palmeiras não tem. O último mesmo, de verdade, que foi o Mago Valdívia, foi o último. O último camisa 10 de verdade. E parece que ele deixou aí essa praga aí para essa camisa, né? Porque todos meio aí que passou aí no Palmeiras com a camisa 10 não jogou nem a metade do que o Valdívia jogou. Então essa é a posição mais carente. E sobre os laterais do Palmeiras, a gente tem aí o Matias Vinha, a gente tem o Diogo Barbosa e o Vitor Luiz. O Matias Vinha iniciou muito bem nessa lateral. Estou gostando muito desse lateral. Tomara que ele continue jogando do jeito que está jogando e até melhor, porque tem tudo para virar aí um grande lateral na história do Palmeiras. O Diogo Barbosa caiu muito de rendimento. O Vitor Luiz é aquele lateral que tem bastante raça, honra muito a camisa do Palmeiras, mas eu acho que ele não é isso tudo que a gente pensava que ele ia virar. Ele é esforçado pra caramba, mas ainda falta muita coisa aí para ele virar um grande lateral. E na outra lateral lá, a gente tem o Mike e o Marco Rocha. O Mike, em 2018, jogou muita bola na lateral do Palmeiras com o Felipão. O Felipão aí conseguiu recuperar o Mike. E depois do Felipão, o Mike não conseguiu jogar mais nada. Sofreu aí muitas lesões e não conseguiu voltar aquele futebol de 2018. Eu vejo o Mike ainda com bastante potencial. Basta saber aí quando é que ele vai aí parar de se machucar, né? Porque é um jogador aí que sempre está se machucando. E o Marco Rocha é um ótimo lateral. Mas ultimamente aí não está passando confiança nenhuma para a torcida palmeirense. É um lateral aí que vem sempre falhando
E o adversário aí sempre vem atacando aí pelo lado do Marco Rocha. Isso é tão preocupante que o Palmeiras está querendo contratar um lateral direito, porque sabe que essa posição, esse lado aí, está preocupante. Então, por isso que o Palmeiras aí está tentando aí, de todas as formas aí, trazer um lateral direito. Mas, se tiver só mais uma contratação, se o Palmeiras falasse assim, ó, a gente só pode trazer um jogador. Qual é a posição que vocês querem? É um camisa 10. Eu acho que se trazer um camisa 10 aí, resolve muita coisa nesse time do Palmeiras. Muita coisa mesmo. Agora é um camisa 10 de qualidade, né? Um camisa 10 que vai fazer esse time jogar. Então, muito obrigado aí ao Valentino pela sua participação. Tamo junto, é nóis. E eu acredito muito também no trabalho do Vanderlei Luxemburgo, hein? Acredito muito aí que quando o futebol voltar aí, ele vai conseguir aí encaixar esse time aí. E com algumas contratações que vai chegar, esse time do Palmeiras ainda vai dar bastante alegria à torcida palmeirense. E antes que eu esqueça, eu quero mandar aqui um grande abraço aqui para o Neto de Santa Rita, Paraíba. Tamo junto, Neto, é nóis. E para uma página no Facebook, Meu Palestra. Um grande abraço para vocês aí. Se você não conhece essa página no Facebook, Meu Palestra, vá lá e siga lá. É um inscrito do canal. Um grande abraço para você, viu? Então vamos para o último áudio de hoje. Vamos lá. Hoje é o Bertão de Valinhos. Tudo bom, amigo? Tamo junto, Bertão. Rapaz, sobre essa troca, é possível troca de Cazares por Gustavo Scarpa? Se fosse uns tempos atrás, eu não concordaria, mas hoje eu concordo. Por quê? O Gustavo Scarpa, depois que perdeu aqueles pênaltis lá contra os gambás, não foi mais o mesmo. Desmotivou, a torcida pegou no pé, tá sem vontade, desanimado. Eu acho que, vindo Cazares, é um sangue novo. E se o Luxemburgo está liberando o Scarpa, é porque realmente ele está enxergando que o Cazares é melhor. Para o esquema dele, lógico. Tá bom, Jean? Um abraço aí. Tudo de bom. É isso mesmo que você falou, meu amigo aí. Robertão aí, muito obrigado. De Valinhos, um grande abraço para você. Eu penso totalmente igual com o que você falou aí. O Gustavo Scarpa aí, realmente, depois daquele pênalti perdido contra o Corinthians, o jogador desanimou totalmente. E depois daquela negociação com a Almeria da Espanha, que não deu certo, que ele queria ir, depois que essa negociação deu errado, o jogador aí perdeu totalmente a vontade de jogar no nosso Palmeiras. E quando, depois dele perder aquele pênalti lá contra o Corinthians, a torcida caiu em cima do Gustavo Scarpa e o jogador não aguentou a pressão. Parece que ele não tem a cabeça no lugar, não é experiente para aguentar a pressão da torcida palmeirense. Sabemos que não é fácil aguentar a pressão. A torcida do Palmeiras realmente, quando pega no pé de um jogador, é meio complicado. Então, olhe bem. Da mesma forma que alguns torcedores falam que não quer o Cazares porque o Atlético Mineiro já está dispensando o Cazares, a mesma forma é o Palmeiras com o Gustavo Scarpa. O Vanderlei Luxemburgo enxerga que o Gustavo Scarpa não agrega mais, não está com mais vontade de jogar com a camisa do Palmeiras. Então, a gente não quer um jogador do nosso Palmeiras que esteja desanimado, que esteja sem vontade de jogar no nosso Palmeiras. A gente quer jogadores que honrem a nossa camisa, que venha para jogar com muita vontade e garra no nosso Palmeiras. Então, eu concordo plenamente aí com o seu áudio aí. Você falou tudo, eu penso igualzinho a você. Então, galera palmeirense, a gente vai ficando por aqui. Eu quero agradecer a todos vocês. Deixa o like aí para fortalecer o canal. O YouTube aí está passando por essa fase aí difícil. Então, deixa o like aí para esse vídeo aí, para mais palmeirense. E continue mandando o seu áudio. Se der, eu ainda posso gravar outro vídeo hoje à noite e colocar aí mais participações de vocês. Então, galera, um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus, tamo junto e avante Palestra. Seremos campeões esse ano. Fui!